E aí pessoal, aqui quem fala é o Walkie666 e estamos aqui para mais um vídeo, dessa vez aqui com a atualização de YouTubers Fighter Hero. E bom pessoal, estamos aqui melhorando o jogo o máximo possível. Vocês já até podem baixar e também doar também para o jogo sair mais fácil, porque money que é good, nós não have, e eu tô fazendo esse jogo aqui com custo zero, então dá uma força aí pro jogo ir na Steam. Até agora só temos o modo treta x1, porque só temos um personagem pronto, até aí vocês já sabem. Eu vou nas próximas atualizações tirar a barra de rolagem aqui do menu, por causa que todo mundo está se confundindo, achando que só porque tem a fotinho da pessoa colorida significa que a pessoa está jogável. Mas não, a pessoa só está jogável quando você passa o cursor por cima dela e aparece a foto aqui nesse vídeo grande. Então só assim você vai saber que o personagem está feito e está dando para jogar com ele. Então, tudo entendido? Beleza. Outra coisa aqui que eu estou mostrando aqui, ó, eu estou com o mousezinho aqui. Vocês vão em opções e keyboard. Assim vocês vão saber quais são os controles do jogo. Ó, o player 1 aqui eu configurei com o WASD para movimentar. E o player 2 eu coloquei as setas direcionais para você controlar ele. O player 1, ele tá com esses botões aqui. O A não é o botão A do teclado, galera, e sim é o J. É por causa que ele configura para ser como fosse uma máquina de uma daquelas máquinas que tinha antigamente. Você ia até naqueles botecão ou naqueles fliperamas para jogar. É basicamente os botões de fliperama. Aqui também tem os mesmos botões. Aqui está configurado pelo teclado numérico, de 1 a 6 são os botões, só que só estão mapeados esses 4 botões aqui. Esses outros 2 botões, que seriam o F e o V, eu vou colocar depois uma provocação e defesa diferentes, ou provocação e counter, ou counter e defesa. Apesar de counter e defesa ser meio inútil, por causa que se um faz counter, porque você vai defender, se você pode counterar, né? Mas ok. O que foi adicionado? Foram adicionados sons e também a entrada do personagem, como vocês podem ver. E o especial da Naginata Dragão está pronto. Os efeitos aqui sonoros, não tem todos os efeitos sonoros ainda. E esse daqui é o especial da Naginata Dragão. Ele seria meio para baixo e na direção que você está olhando o personagem inimigo. E o botão de chute fraco. O botão de chute forte ainda não está funcionando em pé nem abaixado. Eu vou colocar isso depois. O som dele está muito alto, ou seja, esses sons aqui que eu usei, possivelmente eu vou alterar ele durante o jogo, durante as atualizações. E bom, o jogo tá quase com o primeiro personagem pronto. E eu já vou começar a iniciar as sprites do Pizzaria. Eu vou colocar também variáveis nos sons dos socos, porque só tem esse som. Isso explode a orelha da pessoa quando você dá uma porrada no cara. Parece que você tá socando dentro da orelha da pessoa. O Max tá aqui comigo, então ele vai jogar um pouquinho com outro personagem. Vai, pode jogar, filhão. Vai. Ó, eu sei, eu não te ensinei
Eu não criei para jogar pelas setas, mas você não, não, joga por aqui, aqui, ó. Aqui, filhote. Isso. Não, filho, você tá controlando o meu personagem. Vai. Aqui, ó. Vai, bate. Isso, bate. Não, não é pra pegar meu celular. Ok. Mas bom, pessoal, o jogo tá assim por enquanto. Bom, basicamente temos agora golpes correndo. Isso daqui vocês já tinham visto. Vou adicionar também golpes correndo de soco fraco, de soco forte, de chute forte também. Acho que só tem o correndo de soco fraco e o de chute forte. Eu também vou mudar esse sprite desse foguinho que ele solta, parece que tá branco. Eu vou procurar uma outra textura de fogo para colocar aí. Ou eu mesmo desenho e coloco, por causa que tá ruim de encontrar sprites boas na internet. E por enquanto, quando você termina a partida, você vai direto para a tela de seleção novamente. Eu queria colocar como se fosse um botão para você poder voltar para o menu. E também, apertando Esc que você volta para o menu. E você pode selecionar tudo de novo ou selecionar os novos modos. O Esc ainda está funcionando como o pause. Então, o start e tudo mais. Eu vou começar a fazer o pizzaria, que eu só tenho artes conceituais dele ainda. E o coelho, depois que eu terminar a pizzaria, eu vou começar o coelho. Ainda estou aguardando a aprovação dos outros YouTubers. Eles ainda podem ser mudados caso um outro YouTuber aceite antes dos que estão aqui. Mas os que eu quero realmente no jogo, que vão ter que ter aqui no jogo, é o Coisa de Nerd, o Aruan e o Ambu. São os três favoritos aqui que eu quero. Os outros têm favoritismo mais por mim mesmo e pelos inscritos. Mas, bom, vai ser muito bom se todos eles aceitarem. E também, tipo, eu preciso muito do apoio de vocês. O jogo já dá pra jogar gratuitamente a beta dele com um personagem. Mas quando tiver já três personagens, eu vou colocar um precinho baixo para você acessar a beta. Você não precisa se preocupar, se você comprou uma vez, a atualização vai ser gratuita. E quem doar acima do valor do jogo, que acima do valor do jogo é acima de 10 dólares, poderá ter um nome aí. Na finalização do jogo, nos créditos do jogo. Mas por enquanto o jogo tá bem basiquinho ainda. Só tem um personagem, tem três telas. Para você mudar a tela também eu vou ensinar. Aqui em opções. Opa, Max, não puxa. E aqui, ó, você tem todo o controle do jogo. Aqui o tempo, se você quer colocar tempo. Ou não, eu não recomendo mudar o speed do jogo, nem a quantidade de rounds do modo time. E aqui ó, você pode ter acesso aos mapas, que é o mapa floresta, e também tem o mapa Japão e o galeria, que é esse daqui que vocês estão vendo. Mas é isso, pessoal, quem gostou já sabe, dá aquela força no like, no favorito. E bom, vocês têm aí o jogo aí, se vocês quiserem testar, se vocês quiserem dar uma divulgação aí gravando pro canal de vocês, e até mesmo hypeando para os YouTubers grandes querer participar do jogo. Eu tô aqui com meu filhote, e é isso. Ok, falou, ok, mas oi, fui. E ele também, ele queria dar um tchauzinho pra vocês. Tchau. Tchau.